Olá pessoal, é o César Partindo aqui. Bem-vindos a FIFA, finalmente! Temos finalmente aqui o grande FIFA. Eu já estou aqui no menu, já vi que isto está aqui ligeiramente diferente do anterior. Eu não sei exatamente dos outros antes, porque eu só joguei no anterior, no 2017. Isto foi buscar a minha equipa 2017, não fazia ideia. Mas está fixe, é? E o que é que temos? Eu vou começar aqui a caminhada do Hunter. Eu na versão 2017 não cheguei quase nada com o Hunter. Fiz só mesmo para experimentar. E desta vez vou jogar com o grandioso Hunter. Posso pôr já? Posso. O que é isto? Nova, importar estatísticas? Ah, pois, do antigo, né? Não, se calhar vamos começar uma nova caminhada. Não vale a pena estar a começar a anterior. Ah, ok, isto eu já tinha visto isto, que só jogávamos com equipas inglesas. Não sei se nesta temporada se vai continuar a ser assim ou não. Eu estava de ir para o Manchester, mas depois não sei se tenho a lugar, né? Manchester ou Chelsea. Já vamos para o Manchester, a ver. Ora, ponta de lança. Podia jogar a extremo, eu joguei durante muitos anos a extremo esquerdo. Podia ser uma boa hipótese. Mas eu se calhar vou ponta de lança, eu também gostei de jogar. Vamos ver como é que dá. Se temos short e marcamos muito os golos. Previously on the journey. Come on, Alex! Go on, Alex, take him on. Hey, better know. Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible! You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life. 4 years in the academy and it all comes. Yeah, eu esta parte ainda me lembro. Isn't the team in the league that is part falling over themselves to sign you after you nailed it? Just don't get too dazzled. Wait, Dad. Bye, son. 2-1, do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. Esta parte. If we want to lose. Já não me lembro. Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. That you, Williams? Well, I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino! Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker! You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will! Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, you'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mom has my new number. Pelo visto, eu tinha a ideia que ele não estava muito bem com o pai, né? O pai não o apoiava. E agora, quando ele já estava na boa vida, já queria fazer parte, né? Anda lá. Ok, isto será agora? É lá, Rio de Janeiro. Ui! Ah, Roberto Carlos! Para a frente! Watch it! Watch it! This isn't exactly how I plan to spend the last day of my holiday. Mate, couldn't come all the way to real life. Era fixe, né? Fazer um jogo tipo FIFA Street. Era para... This is what it is. Streets like this, that's where Pelé learned to play. Ronaldinho, Ronaldinho, Roberto Carlos, Neymar! Yeah, here we go. It's the same all over the world, mate. Different streets, same dreams. Oh, steady Eddie, nothing rattles you, does it? Roberto Carlos, legend. Yeah. You know, maybe grande fez a esquerda, grande fez a esquerda. Oh, yeah, right. Um dos melhores, né? Alex Hunter, Alex Hunter! Olha isso, né? Vem jogar com a gente! Premier League! What's he saying? Is there anyone who doesn't know who you are? Danny Williams, big championship star! Renan, fala pra ele jogar com a gente!
Era. All right. Hey. The NHL play. Not on my team. And he's on my team. All right, fair enough. Time for the Williams to take you kids to school. We're going fast. Que é isso, agora? Ok, então vamos ver, vamos chegar a porrer. Para ver se ainda me lembro das teclas. Ok. Ah, desta vez aqui posso escolher. Oh, batuteiros. Toma. Pois é. Ui. Ah, que sorte. Ui. Que porcaria. Bora, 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 bora. Ui. Ah, tá lá dentro. Ui, agora não podem marcar, agora não podem marcar. Ui, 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 ui. Ah, pois é. Toma, já foi, já foi, já foi. Ih, no poste. Que grande tanga. Oh, pá, mas o meu também não defende nada, pá. Ai, esse sai, eu pensava que ela ia bater na parede. Ui, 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 ui. Ah, cabrão. Toma, pois é. Vamos embora, vamos embora. Oh, coroza, já fiz a geneira, queres ver? Minha, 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 minha. Ui! Perdi a bola para o miúdo, pá! Que é isto? Que é isto? Ah! Oh, foi Deus outra vez! Ah, oh, catanga! Não entrou, não entrou! Toma! Ai, que estupidez, oh Hunter! Pressiona, pressiona os gajos! Vai, vai, vai! Oh. Ui, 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 já me porcaria. 4-2. Ui, ui. Ok, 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 ok. Ah. Oh, miúdo, sai, pô. Tens de sair da bola, senão estamos engraçados. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Hunter, estás a baliza, defenda. Ui, já fizemos a geneira. Quanto é que estamos a levar? 5? Oh, caraça, já vamos perder. Já vamos perder. Oh, que estúpido. Campo, que caiu o teu nome. Olha para isto, já fomos outra vez. Mas o guarda-redes não defende, pá. Estúpido. Estúpido. Ok, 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 ok. Oh, Hunter, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Ah, caraças. Oh, mas cada remate é golo. Oh, que grande merda. É bem, é bem. Played. Yeah, okay. The game is good again. Thank you. Thank you. Is that bad to come with much? Mate, you killed it. Yeah, yeah. You're alright, you might make it. Cheers. Alright, take it easy. Good game, mate. Thank you. Cheers. We let them win, right? Yeah, of course, mate. Dan Nan could have some mad skills there, didn't he? Ah, yeah, but could he do on a cold, rainy night in Stoke? Come on. Better be getting back to the hotel. Early fly home tomorrow? Era uma grande tareia. We wouldn't be late for first day of pre-season, would we? Quer dizer, ele foi uma grande tareia. Personalidade. Personalidade de Alex muda contente as tuas escolhas durante as conversas. Cada conversa, trouxe já
Certo é dela escolher uma hipótese arrogante, equilibrada e tranquila. O cenário da Alex afeta o seu relacionamento com outras personagens e ter temperamento em campo. Ok, tranquilo. Dennis, estás com pica? Vai mais tarde recordar. Let's make it a season to remember, bro. Oh, yeah. Too right. This year is the year people are going to know about the Williams. No more stealth mode. No more stealth mode. Yes, bro. Don't show up to my show. You've got no energy. Tenho a Hindu Chris Walker. Deve ser os gajos estão a fazer o jogo, será? Não sei. Rio Ferdinand. Cristiano Ronaldo. Thierry Henry. Espetáculo Thierry Henry. Griezmann. Ah, não consegui ver os outros. Calma. Isso é toda história, música pura. Chonkel, era isso? Journey. Okay. Vamos lá então começar, né? No nosso clube, possivelmente. Ok, Manchester Social. Estou orgulhoso de ti, Alex Hunter, vai sentir isto aqui, a nossa mãe deve ser. Você vai sentir brilhante ajudar a equipa na melhor época passada, meio orgulhosa. Hashtag meio orgulhosa, tá bem. A porrer. Ora, cliente, Rising Star, Mr. Alex Hunter. Atordou a Premier League com a sua qualidade na época passada, ou pelo menos sei que o fará novamente este ano. Porreiro, o meu puto, à procura de repetir uma época mágica. Muito bem. Será que o Manchester consegue ter a atitude positiva passada a época? Campanha, aposto que sim. Após a caminhada exemplada na época passada, dizemos short aos rapazes da grande esteia, vamos apoiá-los. Manchester almeja mais uma grande época, será que conseguem repetir a proeza? Não sei, vamos ver, temos as nossas dúvidas, cabrões. Oi, Mr. Alex Hunter, se alguma vez te quiser juntar a nossa equipa peladinha, Man in Blazers. Chegamos todas as terças à noite, na zona perigosa do Soho. Arranjamos-te um lugar, mas sem misericórdia. Alex Hunter, lembro quando eras pequeno, costumava jogar futebol nas ruas com Garrett, memórias. Ok, hora de preparar para a nova época, acho que vai ser uma grande época para ti. A melhor digressão da pré-época vai ser o Alex Hunter, de volta aos relvados, mal posso esperar. Ok, temos aqui umas mensagens boas. Queremos agradecer a todos os jogadores pela sua esforço e dedicação no stand, gosto das férias, rapazes. Já contaram os dias até o pontapé de saída. Nova época Premier League. Danny Williams. Época terminada, trabalho feito. Tempo de descanso para The Williams Footy. Que rio aqui vou eu. Ok. Então vamos avançar, né? Vamos a isso. Personaliza a aparência do Alex. Bloqueia, progredindo. Ah, porreiro, podemos depois adicionar cenas. Fixe. Ora, novo guarda-roupa. Podemos escolher. Porreiro, está pronto. Então vamos, se calhar, mesmo aqui à player. Jogar. Mas espera, está aqui uma nova. Ah, é isto, Nautico Branco. Não, mas eu quero esta. Tínhamos manga comprida. Talvez. Talvez. Casacos não. Calções. Não temos calções, só temos estas chutelas. Ah, isto é calça estreita. Esquece lá isto. Ok, sapatos. Castanhinho. Ok, dá porreiro. Espeto, podemos mudar o espeto. Não me lembro se na época passada estava para fazer isto, pelo menos não me lembro de. Não me lembro de mudar, acho que vou ficar aqui com este. Pescoço. Isto não quero nada disto. Pescoço esquerdo, nuca, braço direito talvez. Sim, não. Consigo ver. Não dá para ver. Ah, dá. Direito é aquele ali. Ah, é no pulso. Ok. E braço esquerdo, podemos pôr algo assim. Porreiro. Olha um polvo. Octopus. Ok. Há mais para fazer alguma coisa? Não. Equipamento.
Justo. Justo. Cintura para fora. Comprimento das mangas, manga curta. Botas. Posso escolher as botas e tudo. As que estão todas bloqueadas, né? Ah, não, ainda está aqui meio porreiras. Ora, eu vou com estas, ok. Altura das meias curtas. Fita no tornozelo branca. Podia pôr verdes, não era? Da cor ali das botas. Ah, mas não são notas verdes. Cor da erasa. Às vezes está estranho, devia-se notar, não era? Ah, está bem, pode ser assim. Pé preferido esquerdo, sou canhoto. Pulso esquerdo, não, isto não precisa de nada. Pulso direito, luvas também não. Ok. Então, daqui estamos despachados. Objetivo, conseguir uma pontuação do jogo 8. Oh, caraças. 8 é muita fruta. Oh, 10. Efetuar pelo menos 10 remates à baliza. Ok, o objetivo 1. Consegui pelo menos 8 num treino de P8. Efetuar pelo menos 10 remates à baliza. Vencer o treino da P-Época. Ok. Aí vamos lá. Ver se a gente já pode fazer aqui um joguito. Será que vou chegar a titular? Bebida. Ok, estamos nos treinos. Está mista, não? Deve ser. All right, listen up. You've all had your month on the beach. Now it's time to get back to work. We got this tour of the US coming up against some top quality opposition and the International Club Cup. So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Gaffer's made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform every time you step onto that pitch, starting right now. We're in the top flight. The pinnacle of English football. The competition doesn't get any harder than the Premier League. So we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Teoricamente há de ser mais difícil do que na época anterior, né? Porque anterior éramos uns desconhecidos. Agora já somos uma estrela. Well, we took my advice, kept sharp, not too many trips to the buffet. Or we're gonna have to remind you how to play this game. Vamos lá ver como é que isto é. Ah, agora é daquelas cenas do... decisão-chave. No decorrer dessa caminhada, Alex será confrontado com decisões importantes. Algumas das escolhas vão determinar o destino em certas personagens. As decisões-chave são irreversíveis, portanto, ponderas cuidadosamente. Ok, preciso de relembrar como jogas. I'm ready. Estou pronto. I'm feeling good, boss. Raring to go. That's what I like to hear, Hunter. Vamos a isso. Sempre bem, pá, sempre pronto. A guerra. Einstein, let's show the gap away, please. Estou ali, sou da estrelinha. Ok. Eu já estou nos convocados, era isso, não é? Né? Acho que a estrelinha era isso. Estou à frente no 11 inicial, depois os gajos do banco e as reservas. Loading. Ok, vamos lá. Ah, espera aí, eu preciso de mudar a... Ah não, não preciso de nada. Mas eu estou a jogar a posição. Sou aqui do meio. Espera aí, não sou ni... Ah, estou a jogar com todos. Então, mas aqui posso jogar com todos. Não era suposto jogar só com o Hunter? Está bem, será que apareceu no treino? Acho estranho, não é? Ok, onde é que está o Hunter? Está lá à frente. Precisa do Hunter. Ok, vamos. Pim. Bora. Vem buscar. Ah, boa. Oh, que porcaria. Vai, Hunter. Ah, caminho. Só estava lá mais cedo.
Ok, mister. Eu solto. Ai, caraças. Ui. Não tô vendo nada. Isso é minha, pá. Vamos embora. Passa a bola, passa a bola. Faz a bola rodar. Já foi. Olha o Hunter. Grande passe. Espetáculo, Hunter. Pois é, grande passe, sim senhor. Achei que foi tosco, pá. Não fez o que a gente queria. Ui. Pressiona, pressiona, tá um. Oh, caraças, pá. Ah, merda. Uma carga de ombrosito e ficou logo sem a bola. Grande tanga. Vamos, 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 vamos. Pressiona, pressiona. Temos que pôr o Hunter a jogar, hein? Aí para o meio. Oh, Hunter, vem buscar, rapaz. Ui. Ah, ele vai passar e já me lixou. Não, não, porque é estúpido. Estúpido. Ui. Ah, caraças, pá. Belo passo, mas eu não preciso de belos passos. Eu preciso é que alguém ponha a bola na frente, pá. Ok. Vamos embora. Já foi, já foi, já foi. Segundo posto. Ui, ui, gol, gol, gol. Ah, que porcaria, íamos marcando. Olha o Hansa, está a subir, está a subir. Ai. Ah, que mau passe, pá. Que mau passe. Pressiona, pressiona. Fora de jogo, não está nada. O Hansa está fora de jogo, o quê? Ai, caraças, enganei-me. Vai buscar, Hunter. Ah, pressiona o gajo. Mal timing. Tão, tão, tão. Ah, essa é nossa. Ei. Oh, sai da frente, pá. Bora, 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 Hunter. Bora, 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 rapaz. Ai, caralho, que mau passe, meu Deus. Que estúpido. Que estúpido, pá. Era um passe lindo, estava sozinho. Se eu não, gajo. Não deixa. Ui, caraças. Ah, estava aí que tinha sido falta, então não fiz nada. Espera aí, isto era suposto. Deixa-me ver aqui, isto não dá para mexer nas definições, não. Tipo, controlador. Não. E se calhar é mesmo assim, né? Tenho que jogar com todos. É mal, olha, paciência. Mas tinha ideia que supostamente deveria ser só a jogar com o Hunter. Ai, tens a bola ainda. O Hunter já estava lá sozinho, pronto para a bomba cá lá para dentro. Ah, caraças. Quase passava, quase passava. Oi, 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 conheces o quê? Conheces o quê? Olha lá, tenho que marcar um golito, pá. Pelo menos um golito com o meu Hunter. Ok, ok, vem buscar, vem buscar. Ai, mau timing, Hunter. Mau passe, pá. Está quieto. Isso, isso, vem buscar, vem buscar. Já foi, já foi. Ai. Ui, que merda. Eu não sei jogar isto, velho. Bora, bora, Hunter.
Já tá. Quem tá? Esse ponta de lança não é lá ninguém, né? Toma! Bora, vai buscar aí. O quê? Gol, não foi? Ah, estou a ver aí. A ver, a gente está no jogo de treino, não há ninguém a gritar. Pressiona. Já. Bora. Ui. Já foi. Segundo posto ao Hunter. Ui, caroças. Segundo posto, este mano é manda-me para o primeiro posto, pá. Mas eu tenho que vos ensinar tudo. Poxa. Raio extremo é esse, pá. Estúpido. O Hunter sozinho, pá. Hunter, vem buscar. Bora. Oh, perdemos a bola, não podemos. Ai, caraças. Não chuta nada. Está sugado. Boa. Ai, o que é isto? Estúpido, pá. Que merda. Ok. Ih, não tem ninguém, pá. Já foi, Hunter. Já foi. Oi, penalti. Ah, eu não sei porque é penalti. E agora? Ah, é ok. Deixa-me um grande pau, ó. E agora, sou eu que vou marcar ainda por cima, queres ver? Ele anda cuequinho. Posso ajustar a posição inicial? Mais um bocadinho, não. Oh, graças! Afinal é fácil até, pensava que era difícil. Bora, Hunter! Ui, tu outra vez! Ok, o Hunter está a 7.3, né? Temos que pôr o gajo nos 8, né? Nos 8. Já ganhamos ali um penalti, que foi excelente, né? Ui, vai, deixa buscar. Tens o Hunter já aí dentro. Boa. Oi, que porcaria! Porca miséria, pá! Ui! Ai, então! Vem buscar e... Ah, isso é nosso! Ah, caralho, falta! Que chatice! Fiz nada! Ok! Isso é nosso, hein? Temos o Hunter lá à frente sozinho! Ui! Bora, rapaz! Como é que é possível, meu Deus? Era um chapéu tão bonito, pá! Mas nem está a chover, pá! Pensei que falhaste, estúpido, pá! É, pá, era uma jogada tão boa, fogo! Bora, ainda temos tempo! Como é que está o tempo? 90 minutos, já não temos muito tempo! Mas ainda temos tempo, pá! Hunter, vem buscar, rapaz! Assim não dá! Mas assim dá! Que caroças! Quase! Quanto é que tivemos? Pá, 7,5! 7,5 não é mau! Não correu assim tão mal! Esse estranho foi... Também nós jogamos só com o Hunter? Era, não era? Tinha ideia que era isso? Não sei se era por ser estranho. Talvez era. Não sei. Ok, ainda estamos no 11 inicial, o que é bom. Vamos por aqui avançar, fazer mais um bocadinho. Suddenly Martinique feels like a very, very long time ago. I really missed your positivity, Lily. It's gone, Nespa. So, where are we going for lunch? Oh, I'm gonna have to get out of this place. Ah, yes, Philip. Media day for the Premier League's new darling, see? See? Toto, look, it's Alexander. Please, Mr. Hunter, please. Can I have your autograph? Wait, leave it out, right? Just don't let it go to your head, Alex. This team is not about you. It's about us. Nada. Esse aqui é uma team, pá. Jogo de equipa. Olha a bola. Farrapos.
temos. Epá, após que o cliente mais está, me instalaste para se transformar numa grande estrela. Regressa ao estante para um grande perfumado. O valor está aprovado. Os holofotes vão estar longe dele. Será que consegue o sucesso como sempre? Difícil, segundo álbum. Estamos a gostar desta experiência para a época. Correu tudo bem nos treinos. Tem um bom começo na nova época. Boa sorte nos treinos, Alex Hunter. Os preparativos na nova época já decorreram. Hora de ir trabalhar. O primeiro passo é sempre mais duro. Estou orgulhoso de ti. Ah, mas tens a mamãe no conta. Sei que vais sair-te brilhantemente e ajudar a equipa a fazer o melhor na época passada, ok? Cliente Rising Star, atordoador Premier League, que era dado na época passada. Eu, pelo menos, sei que fará novamente este ano. Meu puto! É para que derretir a época mágica. Ok, este já, o resto já vimos. Muito bem. Temos ainda os objetivos. O 8, ainda não conseguimos o 8. Mas pronto, vamos só aqui avançar para ver o que é que dá. Avançar. Ui. Ah, dia das entrevistas, pois é. Ok. Ih, vou ter daquelas decisões, né? Para escolher exatamente o que é que vai ser o meu. Meu estilo de vida. Well, you'd be sitting down anyway. Ah, é meu pai, pois é. Here, Michael. Eu gosto sempre fez os passos. Is it true that the club's offered Alex a new contract? It's priority number one now, Jim. É, não é? Ou não? Ah, não, se calhar não. For him if we're lucky. Oh, parecido, mas não. Eu acho estranho. As long as Alex isn't married, all that matters to him now is a new season. It's not just about the new season, Jim. It's got to be the deal that sets him up for life. You know, I wish Harold had that someone like you. I really do. You'll be fine, love. Just be yourself. Well, that's easy for you to say. It's real Ferdinand. And you're Alex Hunter. Alex. Hey. Thanks for coming out, man. Mate, nice to meet you. No problem. Porra, os gajos colocaram o mesmo Rio Ferdinand, por isso é que aparecia então. Fanboy, ah, tu também vai aparecer o Cristiano, né? I used to watch you growing up as a kid. You, Giggsy, Ronaldo. I never imagined being here with you in front of the cameras. You trying to make me feel old? Nah. Let's get you set up, man. Come on. O gajo é que vai fazer a entrevista. Ah, porra. I'm Alex Hunter. This is Wants to Watch. When you look back to where you were 12 months ago, without a professional contract, then you smash an exit trial and find a club. And today, you're a Premier League champion and FA Cup finalist in your debut season. Tell me when. When did you get the smell, you know? And when did you get a sense that this was going to be a special season? It's been amazing, yeah. Dream come true. I can hardly believe I'm sitting here talking to you about it. You know, I just love playing football. It's all I know how to do. But don't tell anyone that. Okay. It kind of helps when you got the game in your blood. I mean, Jim Hunter, obviously a club legend. What a player. But Harold Hunter, your father, decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? First time I'd seen him since he left, moved to the States 8 years ago. Have you seen much of him since? To be honest, he's just not a part of my life. My mom, my granddad, they're my family. To be honest, I really rather not be talking about Harold. But another big part of you coming up was your old boyhood mate, Gareth. Gareth Walker. A great rival there between the two of you now. Tell me if this is a load of rubbish, but I heard things got a little bit scrappy between you two towards the end. Is that right? Yeah, there's a lot of history there. We used to play football in the street together when we were kids.
joined our first youth club together, signed for the same professional team. But it's hard. Everything changed. We were 17, just left home. Suddenly your whole life gets turned upside down and you'll work out pretty quickly who you can trust and who you can't. In the end, I guess everyone reacts to pressure differently. Look, I think Gaz and I put a lot of stuff behind us after the FA Cup final. Maybe we both grew up a bit. But don't get me wrong, there's still a healthy rivalry there. Even when we were kids, we used to try and constantly outscore each other. Listen, so who would usually win then? Well, I guess that depends which one of us you ask. So, Alex Hunter, thanks for coming, man, and talking to us today. Good luck on a new season. Cheers. So that's it, man. We're done. Nice. Well, good job, mate. Good job, mate. Where did you get your questions from? And that was intense. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in a new season, man. All right, mate. Hello, guys. Up next. Guess we're the ones to watch, eh? Mr. Hunter, Mrs. Hunter. It's been a while. Can't remember the last time you called me Mrs. Hunter. Yeah, well, only seems right. Things have changed a bit, haven't they? They certainly have. We'll be outside, Alex. Top class, Alex, as expected. Gareth, didn't know they had you for this. Why would you? Haven't been my agent since that mess of a transfer, have you? Yeah, well, it's, business is unpredictable, you know how it is. Yeah, well, I've got to run. Good work today, yeah? See you later. Mate, you're not still with that guy, are you? Of course, man, why not? Always done right by me. Yeah, well, you're one of the few. What's that supposed to mean? Listen, mate, on the level, just ask around. Taylor... he's a bit of a joke. He's a big part of my transfer blowing up the way it did. Oi, Gaz. You ready to go, mate? Guess that's me. It's good to see you, bruv. All right. Good to see you, man. You too. Great job last season. Thanks very much. Hello, everyone. You all right? Ok, ali a rivalidade. Epá, não sei o que é que aconteceu ao gajo. Mas quer dizer, pelo que ele disse, a transferência está a correr mal, né? Ter ido para um clube mais fatela, qualquer coisa assim. Tenho mais seguidores. Ficado chocado com o que ocorreu, perguntou do seu pai. Tipo, divorciou-se também antes do Hallas fazer um ano. Sim. Acredito que Mr. Harrison tenha sido um treino mediático no futebol, precisamente dito. Deu muita confiança na TV. Olá de lá. De da. Mr. Hunter. One of the watch for you. Ei, és calma, vedeta. És um autógrafo. Mr. Hunter, com certeza, um one of the watch. One to watch. Mas não deixe perguntar se terá sido a primeira escolha do Rio. Pois também não posso dizer isso. Não faço ideia. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui. Já deu para ter perceber um pouco, né? Começámos aqui a avançar a nossa carreira. Ainda não fizemos muito, fizemos só um treino. Correu bem, tivemos ali 7,5. Não percebi exatamente porque é que tive a jogar com a equipa toda. Tinha ideia que só ia jogar com o Hunter. Não sei se terá agora nos treinos ou nos jogos. Jogo só com ele, não sei. Mas tenho a certeza que iremos ver isso mais tarde. Há ali então a nossa rivalidade com o Garrett. Eu acho que na última temporada já havia ali certas partes que eu vi ao início. Eu não joguei muito na última temporada, em que ele já tinha algumas picardias, mas nada de especial. Agora parece que está mais complicado, mas pronto.
Se ainda estás a ver o vídeo, desde já o meu agradecimento. Pensa em subscrever o canal e dar um like aqui neste vídeo. Mais virão. E por hoje é tudo. Até vocês. Beijos no próximo vídeo. Tchau.